Tem um balanço ali, você viu, amor? Então, essa foi a vista do segundo mirante que eu mostrei para vocês aí, a entradinha. É lindo. Paulinho já fez a filmagem de drone. E lá embaixo você vê a serra, que eu já mostrei também para vocês. Eles estão trabalhando. Cheio do dinheiro. A gente conheceu um casal aqui. Depois eu vou contar pra vocês a história desses dois. Aí. Olha lá, amor. Oi. Dá um 360. Zoom. Porra, não. Zoom. Não precisa fazer trilha sonora. Mãe. Ai, meu Deus. Não. Apontava pra cima assim que tava bom. Você apagou a câmera. Ah, apaga. Ah, mas tá filmando igual? Tá filmando. Ah. Passa de frente, filma de frente pra nós, por favor. Se eu soubesse, eu tinha com medo. Ah? Balançava muito alto. Eita, tô saindo de lado. Bater! Você tá bem? Ficou torcendo aqui, hein? Meu Deus do céu! Conteúdo da tua. Eu noto que as coisas foram bem pensadas aqui, as escadas foram bem cuidadas, a parte do
dos mirantes são de aço, são de ferro, é cravejado para não escorregar. E a gente está descendo uma escada aqui, ó. Depois que sai do mirante, Depois que sai do mirante, tem um balancinho. A gente se pendura lá, balanga para lá, balanga para cá. Balanga, balanga, balanga. De lá do balanço você vê esse visualzão. Aí, ó. Se eu soubesse, eu tinha subido por aqui. Era mais rápido. Era. Ué. É. Quando vocês vierem, não precisa subir esse trilhão aqui, não. Vocês vêm por aqui, ó. E sobe essa escadinha que é mais rápido. É mais rápido subir pela escadinha. Bem mais rápido. O quê? É, aquele de quê? Não, é um... Tô de novo. É um cidadão estranho. Apitou contigo, o Patrick? Foi. Comigo ele falou assim, não vou mexer com esse cara não, que esse cara é do Rio de Janeiro. Apitou de novo. Hã? Apitou de novo. Acho que ele conta quando passa alguém. Não, senão não teria passado, se for um fantasma. Então tem... Aqui você vê o mirante. Mirante 3, 4 e 5. Sede, banheiros e... Main house, toilette. Aqui. Deve ter um restaurante aqui, alguma coisa. Deve ter um restaurante aqui, alguma coisa que valha. A gente fica esperando ver um carro. Aguarde aqui. Aguarde aqui. O mirante vai ser eu, Patrick, a Isabelle, Sassá. Entendeu? O Patrick e a Isabelle a gente conheceu lá no campo em Rio Urubici. Eles estão vindo lá do Rio Grande do Sul? Isso, Santiago. Santiago, tá entendendo? Não é do Chile. Não, não. É do Chile. Que pena. Entendeu? Estão aqui rutizeiras, tá entendendo? Rutizeiras, aí eu falei que vocês não... Eu falei assim, esse casal aí daquela barraca ali vão se estrupiar. Falaram assim, não, isso aqui pra gente é nosso verão lá no Sul. Ainda tirou onda com a gente, tá entendendo? E eles estão ficando aqui agora no Urubici, talvez aí mais uns 7 dias para conhecer a região. E nós estamos indo para onde? É lá para a terra onde eles estavam. Entendeu? Vai acompanhando o canal aí que o negócio tá bom. Depois eu vou fazer uma entrevista com eles para saber o que eles acham dessa vida de aventureiro. Eu acho que ele é mais sensato. Ele é mais aventureiro. Ou inverso. Quem é mais aventureiro? Ela. Ah, claro. Eu sou mais curiosa. Mulheres, curiosa. Mulheres. Se não fosse as mulheres, a gente não tava aqui não, rapaz. Aí, eu era Nutella toda a vida. Se não fosse, a Sassá, eu tava até hoje vestindo camisinha polo. Ah, viu só. Fruta, fruta, fruta. Agora não, agora tô firme aqui, tá entendendo? Desbravando aí os balangobas. Você pode ver aqui, ó, olha ela, ó. A chiqueza de mulher. Chiqueza, mas nada combinando com nada, nada conversa com nada aqui no meu estilo de hoje. Ah, mas tá hoje. Tão bonitinha, entendeu? Olha eu, um lixo. Eu tô da, mas tá bonita, amor. Olha lá, olha lá, olha lá. A mesma coisa. O Patrick olhou pra ela de manhã e falou assim, pô, tu tá nada combinando com nada, mas à noite eu pego. Aqui, gente, vamos lá. Vamos agora fazer o outro, que é o outro mirante, né? Eu acho que só você vê seja o 1 e o 2. É, faltou 3, 4 e 5. É. É. Calma aí, fui.
Então você vindo do, de lá de cima, dos mirantes, você tem essa parte aqui, que tem uma casa grande. Aqui dentro eu acho que tem um restaurante, dá até para dormir. Eu tô vendo ali, ó, uma jacuzzi, um outro quarto com jacuzzi, olha. E essa aqui, tudo montadinho, muito bonitinho, limpinho. Agora que eu tô reparando. Deixa eu fazer uma pergunta, dá para dormir aqui? Tem quartos? Tem loft aqui em cima. Ah, tem? Tem dois. Ó, aqui então, aqui tem um loft. Aqui em cima, olha, tem dois. Olha lá. Aí tem um loft ali, ó. Dois lofts aqui para quem quiser vir. Olha que beleza. Desde aí um final de semana bonito. Time that in my mind, it's within the minute, and I ain't nobody perfect.